Esse caso é de gengivoplastia, paciente com bruxismo, acabou desgastando a pontinha dos dentes. Fizemos a reconstrução hoje em resina da parte superior. Já observe o resultado, que maravilhoso. Depois vamos fazer a inferior e vamos mostrar para vocês. Esse trabalho ficou maravilhoso. Então, se você tem problema de bruxismo severo, teve desgaste das pontinhas dos dentes e quer fazer a reconstrução, quer restabelecer, para não ficar com aquele sorriso infantil, aquele sorriso que você não mostra os dentes quando conversa, clique no botão abaixo. Meu nome é doutora Sueli Fantin. Vamos realizar o melhor planejamento e executar o melhor tratamento. Eu te espero!